Oi, gente, tudo bem com vocês? Que saudade que eu tô de gravar vídeo. Vocês não sentem tanta minha falta porque toda semana eu tô aqui, mas muitas vezes aqui nos bastidores eu deixo gravados os vídeos e vou soltando. E foi o que aconteceu nesses últimos meses por causa do curso, pra não deixar vocês sem vídeo. Eu deixei uma quantidade de vídeo gravados e fui soltando, então faz muito tempo que eu não venho conversar com vocês, eu tava com muita saudade. E na semana passada, pela primeira vez, eu quero pedir desculpa, desde que eu coloquei um dia fixo de vídeo aqui no canal, que é quarta-feira às 11 da manhã, pra quem não sabe ainda. Toda quarta às 11 horas tem vídeo novo no canal, e na semana passada foi a primeira vez que eu não consegui postar, justamente por causa do finzinho do curso, do meu TCC. Mas agora acabou, eu tô de volta, tô colocando tudo em ordem. E hoje eu vim trazer uma surpresa, uma pequena série de vídeos sobre produtos veganos. Já faz um tempo que vocês vêm me pedindo esse tema, então em parceria com a loja Meu Cabelo Natural, eu vou trazer 3 vídeos hoje, quarta-feira, na sexta-feira e no domingo. Todos esses dias, às 11 da manhã, teremos um vídeo aqui no canal de indicação de produtos veganos. Hoje a gente vai começar falando de shampoos e condicionadores, então todos os produtos que eu indicar aqui no vídeo, vocês encontram no site da loja Meu Cabelo Natural, com aquele desconto especial com o cupom Morena Raiz. Então, vamos começar. Lembrando, gente, que eu só testo, só resenho, só uso produtos liberados para low ou no pool. Eu faço low pool. Tem muita gente que é nova no canal e não sabe, tá? Então todos os vídeos que vocês encontrarem aqui no canal sempre serão de produtos liberados. E nesse vídeo em especial eu vou trazer produtos, além de liberados, também veganos. E eu vou começar então com a primeira indicação, que é essa duplinha aqui da Diva Curl, que é a linha Delight. Este é o shampoo low pool. E esse aqui é o One Condition da linha Delight, liberado para no pool. Vou mostrar de perto pra vocês. Ó, esse aqui é o shampoo liberado para low pool. E este aqui é o condicionador One Condition Delight. Ele serve tanto como condicionador quanto para co-wash. Eu tenho uma resenha completa desses produtos. Todos os vídeos que eu tiver resenha eu vou deixar aqui embaixo no box de informações e aqui nos cards. Eu gosto muito dessa dupla, só uso em ocasiões especiais porque é carinho, né? Então eles estão bem cheios, mas são ótimos produtos. Eu sinto que deixa o meu cabelo bem levinho e as ondas marcadas, porém o cabelo não fica aquelas ondas fechadas, quase cacheado. Ele deixa o cabelo um pouco mais aberto e muito, muito leve e com volume. Então essa é a minha primeira indicação pra vocês. A minha segunda indicação é o shampoozão da Lola Cosmetics, o poderoso shampoozão. Eu também tenho resenha dele no canal, uma resenha um pouco mais antiga. Esse shampoo é muito bacana, tá? Porque ele tem um tratamento especial pro couro cabeludo, tanto o shampoo quanto a máscara da mesma linha. Ele diz aqui que é um shampoo de uso diário para tratamentos dos fios e couro cabeludo. A composição desse produto é incrível. E ele é realmente bem focado no tratamento do couro cabeludo. Eu conheço pouquíssimos produtos que têm essa pegada, que têm essa proposta de cuidar do couro cabeludo. Muitas vezes a gente se preocupa em hidratar, nutrir, reconstruir o fio, cuidar das pontinhas ressecadas, das pontinhas duplas. Mas é muito importante a gente também lembrar do couro cabeludo, da saúde do couro cabeludo. E a minha terceira indicação é um shampoo diferente, porque ele é em barra. Eu guardo ele aqui na minha saboneteira, eu vou tirar pra mostrar pra vocês, pra ele não cair. É esse shampoo aqui, ó, da marca Univi. Ele é um shampoo claro liberado para low pool. Ele é específico para cabelos cacheados, mas existem vários tipos. Tem para cabelos oleosos, cabelos secos. Ele também tem uma composição muito interessante. Ele rende muito bem. Eu achava que esses shampoos em barra não duravam muito, mas ele rende super bem. E a nossa quarta indicação é uma linha que virou minha queridinha dos últimos tempos. É da linha Cacheol, da Surya Brasil. Esse aqui é o shampoo low pool deles. E tem também o condicionador, que também serve para co-wash. Eu também tenho resenha desta linha completa aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês. O shampoo, ele não é dos mais hidratantes de todos, mas também é legal ter vários tipos de shampoo pra indicar pra vocês, porque nem todo mundo gosta daquele shampoo
mega hidratante, principalmente quem tem cabelo oleoso como eu. Então eu gosto de sempre alternar shampoos bem hidratantes com shampoos um pouco mais limpantes, quanto como esse aqui. É, já o condicionador é mega hidratante, ele desmaia o cabelo, desembaraça com muita facilidade e também serve para co-wash. O cheiro dessa linha é incrível, então esse é um dos motivos de eu gostar tanto, porque é um cheirinho de tutti-frutti maravilhoso. E a quinta indicação, mas não menos importante, é o condicionador da Multivegetal de oliva, argan, aloe e hibisco. Ele é liberado para No Poo. Eu já falei sobre esse condicionador aqui no canal, eu acho que num vídeo de aprovados e reprovados, no qual eu reprovo o shampoo, mas o condicionador é excelente, ele super desmaia o cabelo, acho que é um dos condicionadores que mais desmaia o cabelo que eu já usei. Deixa o cabelo muito macio, muito brilhante e definido. Ele é indicado para cabelos ressecados, secos e encaracolados, então eu amo esse condicionador e super indico pra vocês. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado das minhas indicações de shampoos e condicionadores veganos e liberados. Eu espero vocês na sexta-feira, às 11 da manhã, com a indicação de máscaras veganas. É, eu peço também pra vocês não esquecerem de avaliar o vídeo, dando um joinha aqui embaixo. É, o YouTube não tá entregando os vídeos corretamente, né? Já faz um tempo, mas agora vem piorando. Então, pra você receber a notificação no seu celular de que eu postei um vídeo novo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação aqui embaixo e sempre avalie aqui com um joinha todos os vídeos que você assistir, tá bom? Comenta aqui embaixo se você tem alguma outra indicação que você goste de produto vegano e até sexta-feira então. Beijo, tchau!